E aí, pessoal, beleza? Tudo certo? Como que vocês estão? Quanto tempo que eu não apareço aqui fazendo algum tipo de vídeo, no caso review, né? E nem tocando os tributes, já faz um tempo que eu não faço aqui no canal do YouTube. Vamos retomando aí, organizando as coisas, meio que casa nova, para quem já conferiu meus vídeos antigos aí, anteriores. Quem tá acompanhando a série aí da Guitar Academy, Fabrício Pereira. Que os alunos, meus alunos estão tocando aí, fazendo alguns vídeos com eles. Tá vendo que esse é o novo cenário, estrutura da nova escola, enfim. É isso aí. Então vamos direto ao assunto. Primeiramente, se inscreva no canal, ative o sininho. Vamos atingir essa meta aí de 1.000 inscritos, tá difícil. Imaginei que fosse tão difícil essa bagaça. Mas enfim, ó, vou fazer um review. Eu peguei uma pedaleira de um amigo meu, a gente toca junto e decidi fazer um som com ela. Essa pedaleira aqui, ó, a Zoom, dá pra chegar aqui assim. Aí, ó. Zoom GFX707 Guitar Effects Processor. Vem com um pedalzinho de expressão, mas nem estou usando, nem nada. Eu peguei o canal de. Um canal de. Um canal. Um preset aí de overdrive, coisa assim, um distortion, mas voltado para distortion. E timbrei aí. Ele vem com uma simulação de gabinete dele, só que eu tirei essa simulação de gabinete e usei do Guitar Rig número 5, tá? Então ficou um timbre bem interessante. A simulação de gabinete dele não é ruim, né? É muito ruim, mas meu, se você mexer bem ali, você consegue um timbre razoável. Mas como que eu tô com Guitar Rig aqui, alguma coisa assim do tipo, falei, ah, meu, vou testar com Guitar Rig 5. E usei uma caixa Marshall 2 de 12 e dei uma equalizada ali, o lance dos microfones e tudo. Eu quero que vocês confiram o timbre aí. Eu tô tocando alguns riffs, alguns solos aí. Espero que vocês possam curtir. Eu acredito que essa é uma pedaleira legal se vocês tiverem um impulse response, alguma coisa assim. Principalmente algo mais atual. Uma coisa bacana. Tem um monte de galera aí do canal, de YouTube, enfim, guitarristas. Grandes guitarristas aí que vêm dos seus impulses responses. Então seria legal, meu. Fica bem bacana se você. Aí às vezes você nem desfaça da sua pedaleira, porque aí você consegue controlar o lance das frequências de uma forma melhor. Beleza? Espero que vocês curtam e deixem os seus comentários aí para ver o que vocês acharam do som, da bagaça toda aí, tá bom? E se inscreva no meu canal, pelo amor de Deus. Falou, gente, valeu. Thank you.
Música